Olá, pessoal! Como é que vocês estão? Vocês estão bem? Eu espero que vocês estejam bem, que os familiares de vocês estejam bem. E eu tô vendo todo mundo aí, ó, feliz, contente, animado para a nossa aula de hoje, que tá muito legal, muito interessante, com algumas curiosidades que eu tenho certeza que vocês vão adorar. Então, vamos para a nossa aula de hoje? Ó, a nossa aula de hoje é de geometria. E o nosso conteúdo de hoje é estimativas e medidas de comprimento de massa e capacidade, usando unidades de medidas não padronizadas. Por exemplo, o palmo, o passo, o copo d'água, entre outros, tá certo? Qual é a habilidade que nós vamos trabalhar hoje? Hoje nós vamos trabalhar a habilidade de utilizar estimativas de comprimento, capacidade e massas não convencionais. Por exemplo, o palmo, o passo e o copo d'água, tá certo? Então não se preocupe, tá tudo muito fácil, tá? A gente vai aprender rapidinho. Então o que é que nós vamos ver hoje? Assim, professora, que a senhora fala, fala, fala e às vezes fica difícil de entender. Então o que é que nós vamos estudar? As medidas não padronizadas, né? Semana passada, na aula anterior, nós vimos as medidas padronizadas, né? Então, agora nós vamos ver a não padronizada, ou seja, aquela que não é comum para todo mundo, né? Aquela que não tem uma medida exata, né? Um tamanho exato, que aí eu vou explicar um pouquinho mais na frente, não se preocupe. E quais são essas medidas não padronizadas? Eu tenho o palmo, eu tenho passos, eu tenho copo d'água, eu tenho polegada, eu tenho jarda, eu tenho muitas medidas não padronizadas, tá certo? Então, vamos começar? Vamos lá. Ó, primeiro nós vamos fazer uma retomada, ou seja, nós vamos relembrar um pouquinho do que nós vimos anteriormente na aula passada, que são os instrumentos que a gente usa para medir, tá certo? São os padronizados. E aí eu tenho uma balança, que você está vendo aqui, ó, uma balança que eu uso para medir o peso, tá certo? A massa, vamos dizer assim, das coisas, dos objetos, dos produtos. Por exemplo, quando eu vou no mercado, que eu vou comprar um pacote de feijão, ele vem na medida de quilo. E aí ele é medido na balança. Se eu for comprar na feira o feijão, o feirante vai me vender na balança. Ele bota na balança e me dá 1 quilo de feijão. Então a balança, ela é utilizada para sólidos, vamos dizer assim. Para medir o peso, nós quando queremos saber quanto estamos pesando, nós vamos na balança, subimos na balança e aí mostra o peso da gente, tá certo? Então aqui, ó, é uma trena, tá certo? É para medir o comprimento, o tamanho das coisas. Só tem a trena? Não. Eu tenho também a fita métrica. E aí eu posso medir a minha altura. Pode medir a sua altura em casa. Você pode medir a distância de uma porta até a outra. Você pode medir o tamanho, tá? O comprimento das coisas com a trena ou com a fita métrica, tá certo? Se eu quiser medir o volume, né? A capacidade, eu vou usar um copo de medida, certo? É muito comum a gente ter o copo de medida em casa. Porque a mamãe, o papai ou a titia pode usar para fazer comidas, receitas. Por exemplo, quando eu vou fazer um bolo, eu preciso usar um copo de medida. E aí eu utilizo quando eu quero saber se tem 1 litro, 2 litros, se tem meio litro, se tem 200 ml. É para medir o volume dos líquidos, tá certo? Então, aqui, ó, quando eu estou falando de líquido, como assim, professora? De água? De suco, de refrigerante, todas as coisas que são líquidas, tá? Que são molhadinhas, vamos dizer assim, eu uso um copo de medida de capacidade, tá certo? Então, aqui para sólidos, aqui para medir o tamanho e aqui o volume dos líquidos. Esses instrumentos são de medidas padronizadas, tá certo? Todo mundo que pegar a trena e for medir 1 metro, vai dar 1 metro certinho, tá certo? Eu aqui, você aí em casa, pegou para medir 1 metro, com a trena dá 1 metro certinho, tá certo? Agora, as não padronizadas,
Aí é que pode modificar um pouquinho de pessoa para pessoa, tá certo? Então, o que que a gente pode usar com medida não padronizada? Lembrando, né? Medida não padronizada, ela vai depender de quem está fazendo a medição. Então, eu posso usar o palmo, tá aqui, ó. Palmo da mão, um palmo abertinho assim, e é medido de uma ponta à outra, tá? Do dedo midinho ao dedo, o dedão da mão, tá? Eu posso usar o pé, né? E aí, para usar o pé, vai um pezinho na frente do outro, tá certo? E eu posso usar o polegar, tá certo? Agora, deixa eu voltar aqui para a gente ver, pensar um pouquinho, será que a minha palma da mão é do tamanho da sua aí em casa? Será que você aí, meu amiguinho, que tem a sua mãozinha, abre a sua mão. Será que a sua mão é do tamanho da minha? É do tamanho da mão da sua mãe, da sua vovó, do seu pai? Pega aí, ó, bota uma mão na frente da outra. Normalmente as crianças, né, têm a mãozinha menor do que os adultos. Então, vai precisar, ó, medir mais o palmo para saber o tamanho das coisinhas. Então, por exemplo, se eu quiser saber quantos palmos tem aqui, ó, no nome Vitória, eu vou pegar a minha mão, aí eu começo, ó, um, porque é daqui até aqui, dois, e uns três dedinhos, vamos dizer assim, vamos arredondar para dois. Então, será que você aí, se tivesse aqui comigo, quando você fosse abrir sua mãozinha, será que daria dois, daria um, daria mais? Eu acho que daria mais, né? Porque a sua mão é menorzinha, tá certo? Agora o pé. Como é que eu uso para medir o pé? Quando a gente vai jogar bola, quando a gente é criancinha que vai jogar bola, a gente precisa fazer a barra, né? Então a gente, pelo menos na minha época, a gente pegava uma pedra, botava, aí ia contar os passos de uma barra até a outra. Então a gente bota o pezinho, ó, e vai um pezinho na frente do outro, ó. Então o pé aqui, a gente sai contando, ó. É assim que a gente conta os passos, tá certo? Um pezinho na frente do outro. E aí a gente pode usar os passos para medir a distância, por exemplo, da sala até a cozinha, a distância de uma porta até a outra, a distância que fica a geladeira do fogão. E aí lembre-se, o passo você vai pisando, ó, um pezinho na frente do outro, tá certo? Você não dá aquele passo largo não, tá? É um pezinho na frente do outro. Agora vamos para as polegadas. Polegar, o dedão. É essa medida aqui, tá? Dessa juntinha até a pontinha do dedo. E aí a gente usa medindo assim. Por exemplo, um polegar, dois, três, quatro e vai seguindo. Só que essa medida do polegar, ela foi pensada pelo rei da Inglaterra, o rei Eduardo I. Então a medida do polegar é baseada no polegar desse rei, tá certo? A mesma coisa é a jarda, tá? A jarda é uma medida, ó, que vai da pontinha do nariz até a do dedão. E essa medida, ela foi feita também no tamanho desse rei, tá certo? Ele ficou lá e tirou a medida. Professora, essas medidas que são mais antigas ainda são usadas? Sim, né? Nós temos países que ainda usam essas medidas. E outra, preste bem atenção, a sua TV aí de casa, ela é medida em polegadas. Eu tenho TV de 35 polegadas, tenho TV de 40, de 55. Então, ó, a polegada a gente também usa, certo? Quando a gente vai comprar uma TV, a gente chega lá no vendedor e faz: eu quero uma TV de 35 polegadas. Quero uma TV de 32 polegadas. Então, essa polegada aí você já sabe que vem dessa medida do polegar, tá certo? Eu tenho certeza que ninguém mais vai esquecer isso. Bom, há 4 mil anos, os egípcios utilizavam como medida o
cúbito, que consistia na distância do cotovelo até a ponta do dedo médio, tá certo? Do faraó. E era utilizado também palmos, pés e a polegada, tá certo? Então, cúbito vai do cotovelo, ó, esticado do cotovelo até a pontinha do dedo médio. Mas isso aí era lá no Egito, há 4 mil anos atrás, tá certo? Então, vamos continuar. Então, gente, acompanha comigo o que eu trouxe para vocês. Eu trouxe uma receita muito legal, presta atenção, de bolinho de chuva. Ingredientes: 2 ovos, 1 punhado de açúcar, 1 tanto de leite até dar o ponto, 2 punhados e meio de farinha de trigo, 2 pintadas de fermento em pó. E eu nem vou entrar no modo de fazer, porque essas medidas já estão complicadas demais, vocês não acham? Como assim, professora, já está complicado? Ó, quanto é um punhado? Será que um punhado meu é igual a um punhado seu? Será que as minhas pitadas são iguais às suas? Então, isso aí dificulta o modo de fazer, né? Dificulta a elaboração da receita. Agora, preste atenção quando a gente padroniza. Partindo do momento que a gente deixa tudo igualzinho, ó, tudo no padrão. 2 ovos é a mesma receita, tá certo? De bolinho de chuva. E aí eu vou ter 2 ovos, 1 xícara de açúcar, 1 xícara de chá de leite, 2,5 xícara de farinha de trigo, 1 colher de sopa de fermento, 3 colheres de sopa de açúcar para polvilhar, 1 colher de sopa de canela para polvilhar e 1 litro de óleo. Então, gente, se vocês perceberem, as medidas padronizadas aí, ó, são xícara, colher e 1 litro, tá certo? Então, quando a gente padroniza, fica tudo mais fácil, tá certo? Vamos continuar um pouquinho. Ó, vamos pensar um pouquinho? Preste atenção aí na minha amiga. Roberta ficou curiosa para saber quantos metros tem a barraca de seu Pedro. Ela observou que tem uma escada bem ao lado da barraca e lembrou que sua altura é de 1 metro. De que maneira Ana pode descobrir quantos metros tem a barraca de seu Pedro? Eita, gente, será que a gente consegue descobrir quantos metros tem essa barraca aí? Vamos ver como foi que as meninas pensaram. Ó, tem a duplinha Carolina e Maria. Elas vão, ó, usamos a altura de Roberta para medir a barraca. Como assim, professora? As meninas vão explicar. Eu observei que a escada tem a mesma altura da barraca. Sim, e eu percebi que a escada tem o dobro da altura de Roberta, tá certo? Então, vamos lá. E se Roberta tem 1 metro, logo a escada vai ter 2 metros, porque o dobro de 1 é 2. 1 mais 1, 2. E como a escada tem a mesma altura da barraca, então a barraca tem 2 metros. Você consegue visualizar esses 2 metros? Você consegue perceber? Então, observa na imagem. A altura, ó, de Robertinho aqui, ela tem 1 metro. E aí, a escada é do tamanho da barraca. Então, as meninas pegaram uma Robertinha, vamos dizer assim, e duplicaram. Então, 1 mais 1, 2. Então, ó, a altura da barraca é 2 metros, ou 2 Robertinhas, que é a menina que foi usada como medição, né? Como um tamanho, tá bom? Então, ó, vocês perceberam, elas poderiam ter usado uma fita para medir o tamanho da escada, mas aí preferiram usar o tamanho da menina, tá certo? Agora, pensa rapidinho comigo. Eu tenho algumas perguntinhas só para a gente fechar esse assunto e ter certeza que está todo mundo bem afiado no assunto. Ó, qual das unidades de medida tem um comprimento maior? Será que é o palmo, o pé ou o passo? E aí, gente? Vai depender, né? Vai depender da pessoa.
de quem está comparando, porque o palmo, o pé e o passo depende de pessoa para pessoa, não é isso? Então aí, ó, isso vai depender da pessoa. Qual unidade de medida de comprimento você usaria para medir o contorno da sua sala? O palmo ou o passo? E aí, você aí na sua casa, se você fosse medir a área da sua casa, o tamanho da sua casa, você sairia com o palmo, né? No chão, contando os palmos, ou você ia sair com o pezinho, contando com os pés, hein? Eu acho que fica mais fácil e vai até mais rápido a gente utilizar o pé, não é isso? Mas aí vai depender de pessoa para pessoa, tá certo? Vamos para a próxima pergunta. Se você e seus colegas medirem o contorno da sala de aula usando o passo como unidade de medida, o resultado da medição será igual para todos? E aí, gente? Será que se eu usar o passo como a unidade de medida para medir o tamanho da minha sala de aula, será que o tamanho dos meus passos serão iguais ao de todos, né? Será que todo mundo vai chegar à mesma quantidade de passos? Não, né? A gente já viu aqui que o passo, o pé e o palmo vai depender da pessoa. Então, como o meu pezinho é maior do que o de vocês aí em casa, então o meu passo vai ser maior também. Então, eu vou precisar de menos. Vocês pequenininhos, com os pezinhos pequenininhos, vocês vão contar mais passos, tá certo? Então, vocês vão precisar de mais passos. Então, lembre-se, usando um passo vai depender do tamanho do pé da pessoa, tá certo? Então, ó. Se você e seus colegas medirem o contorno da sala de aula, usando o passo como unidade de medida, o resultado da medição será igual para todos? Não, né? Não vai ser igual para todo mundo, vai depender do tamanho do pé. Ó, o que foi que nós aprendemos hoje? Hoje nós aprendemos estimativas e medidas de comprimento, de massa e de capacidade, usando unidades de medidas não padronizadas. Por exemplo, os palmos, os passos, podemos usar copos d'água, podemos usar polegar, podemos usar jarda, o cúbito, tá certo? Nós vimos hoje várias unidades de medidas não padronizadas e relembramos as medidas padronizadas, tá certo? Essas são as nossas referências de hoje. E essa foi a nossa aula de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado, tenham aprendido. Façam aí na casa de vocês a medição do tamanho da sala, do tamanho da porta. Primeiro vocês usam palmo, depois vocês usam passos, tá certo? É uma experiência muito boa e eu aguardo vocês na próxima aula. Beijos!